aqui, sejam muito bem-vindos, gente, a mais um episódio série de Colheita Feliz. Eu sei que vocês gostam bastante, então olha só, deixa o like, é muito importante, se inscreve no canal, ativa o sininho pra você não perder mais nenhum vídeo aqui no canal. E outra coisa muito importante, me segue no Instagram, tem aparecendo aqui na tela, grandão pra vocês. Pessoal, essa vaca é sem noção, mas como eu estou no F5, ela é muito chata, meu Deus do céu. Eu não ia ficar cego, mas como ela tá com a minha frente também, fiquei cego. E estou aqui com o noivo Pedrola Bola. Oi, Pedro. Eu tô feliz porque eu vou casar com uma mulher que não seja Gustavo. Eu trouxe a namorada de volta. Estamos, gente, olha só. Atualizamos o mod Comes Alive, tá bom? Está mudado, tem coisas novas, muito da hora. E a gente consegue reviver pessoas, entendeu? Aqui, vem. Cadê ela? Deixa eu ver. Olha pra igreja. Oi? E não vem com mentira de noivo não pode ver a noiva no dia do casamento, hein? Ué, pode? Pode não, você não sabia não? Então não pode. Noivo que vê noivo no dia do casamento é 1000 anos de azar. Achei igreja, gente! Achei! Você vai ser muito feliz, você vai ser muito feliz, Pedro. Cadê a minha namorada? Tá na... Ih, vem cá! Oi! Vem cá pra você ver. O quê? O Pedro chegou aí e queria me dar um presente. É que esse diacho de pote de grama. Eu falei, vai comprar uma rosa. É muito pobre. Que? Sobre... Pobre não. O pasto não come, viu? Mas agora pra dar um presente pra namorada, eu vou te falar. Ah, tá, que você é minha namorada. Ah. Não, não. Tem o outro. Ela não é namorada, é noiva, Pedro. De quem? Sua. Vem cá! Eu vou de volta atrás de você, meu amor! Ai, gente, é o melhor casal que tem nessa série. A moto não anda. Ô, Pedro! Antes de você casar... Não vou casar, não. Vai sim. Vem cá ver... Vou, não. Eu tô te obrigando. Vem cá ver o negócio... Pede a retardada aí. O que, que é retardada? A louca aí. Ela é mulher, não pode. Pode sim. Não pode, não. Pode sim. Pode não. O mod não deixa. Pode sim. Pede a mamu então. Então. É, não é mulher? É, ó, mamu. Ué. Ué. Ela é uma vaca. Ela é fêmea, não é mulher. Ela é mãe. Não pode fêmea. Com animal é pode pior sim. Ainda. Não que a gente já tenha. Fala tu, Guilherme. Você nunca falou? Falar o quê? O nome. Não, você tem que falar. Não, você fala. É isso ou é Clea? Pode dar Clea, não tem nada mesmo. Você deu Clea no último episódio. É isso. E eu não te caso com a Gustavo. Ah, mas eu falo agora, cadê? Paulo Massa, Giovanni Fernandes e Larina Cavalho. Peraí, Carvalho. Larina? Larinha. Ah, muito bom. Aí, cancela o casamento, vambora. Você precisa, dando de ré. Vem, Pedro. Não, Guilherme, ah não. Ah não, a gente pequenininha igual tu, assim, redondinha. Ô, Pedro, tá louco pra casar comigo. Eu já falei pra ele, para com isso. A moto não anda. Cadê você? Que hora que vai ser esse casamento, gente? Eu tô ansiosa. Eu só vou casar pra não acabar com o título do Grêmio, senão a gente vai ter que gravar mais um. Ai, que cara de cão. Nossa, que menino chato. Ai, saímos da pobreza pra riqueza, né? Aqui é pobreza, aqui é riqueza. Aqui é alta classe, aqui fica os pobres sentados no chip, entendeu? Aqui fica aqueles que não são convidados. Oh, vai pra fora! Tu pode estar aqui, não? Ué. Eu vou casar, hein, Guilherme, Mumu e Gustavo, hein? Gustavo? Não dá, Pedro, infelizmente. Ah, não, Guilherme, não. Não pode. Eu sou fã. Todos os 40 Mumu felizes Mumu vai padre. Casar com coisa. Mas todos os 40 felizes são padres. Você vai ser padre no casamento da Mumu com o Bacate. Todo mundo tá fazendo sacrifício, tá vendo? Olha que legal. Ai, gente, na moral. Dessa vez a Mumu vai ter que casar com aquela fruta. O avocado. Deus me livre, cadê o Vem, meu... Pedro, você vai entrar na igreja. Ah. Vem. Mumu. Que é? Era aqui. Ei. Era aqui. Ó, o copyright, hein. Oh! Copyright, véi. Ou melhor, que tá com um efeito diferente, amor. Mumu entra com os dois. Vai, Mumu. Que é? Entra com os dois, a Mumu vai estar com vocês dois. Ué, mas... eu tenho que ficar ali, menino. Tem não, você vai entrar com o noivo fica ali, o noivo ali, também entra, não tem que ver esse casamento, não? Mas já entrei, já. Não entrou, não. Tá, tô aqui, vamos. Vai lá entrar. Tô aqui. Vamos, Glenn, você vai obrigar tudo.
E eu tenho que ir lá também? Vai entrar. Pode entrar o Bolota. Vem cá, seu chupança. A realização tá baixa aqui, menino. Aí. Entrando, hein? Bola, pedrola, pedrola, bola, pedrola, pedrola, bola. Pedrola, pedrola, bola. Pedrola, bola, pedrola. Aí, essa, gostou dessa música de efeito? Eu gostei. O que eu tô fazendo? Vai lá, mamãe, tá com a noiva. Oh, Jesus, me ajuda, Jesus. Então aqui na igreja eu vou rezar pro senhor. O senhor não existe aqui. Me ajuda a converter esse menino da bochecha inchada. Você tá chegando. Na moral, velho. Pode entrar, noiva. Pode entrar, noiva. Vem, mamãe, obrigado. Ih, Guilherme! Vocês são meu casal. Ah, você fez. Eu tô procurando o Covete, mas não tô achando, então deixa. Na moral, você é insuportável. Sinceramente, vou te matar. Vai. Gente, Pedro. É... Vai lá buscar a noiva. Vai buscar a noiva. Gente, travou aqui, né? Vai buscar a noiva. Cancela o casamento, travou ali. Gente! Pega a noiva lá! Olha aí, que é isso aí, Pedrão? Já abraçou ela já, véi? Ai, Pedrinho! Deixa eu ficar aqui na minha terra. Jesus, me ajuda, a terra pode me ajudar. Ô, Pedro, o que tem essa casa? Depois você pode divorciar, amigo. Ai, cara. Eu volto amanhã. Ai, adorei. Chama outro lá pra casar. Eu vou aproveitar a casa aqui. Estamos nós aqui reunidos para casar um planeta com um planeta narigudo. Então a gente tá pegando... Nossa, você saiu voando com a risada? Foi igual foguete, saiu rindo. Nossa senhora! Sua noiva vai me pular, viu? Quando você tiver braço, né? Pra falar meio grosso, aí você não liga, não. Mumu, faz a noiva aqui. Finge que é a noiva, vai. Ai, meu Deus. É corta o vídeo, eu tenho que estar aí. Tem uma coisa especial pra mostrar. Deixa eu já preparar aqui já. Eu tenho uma coisa especial. Você precisa cortar o vídeo. Por isso. Ah, não. Se você pediu assim de cocaria, eu espero. Estamos nessa linda dia pra anunciar pra vocês o casamento de um planeta com uma pessoa, a pessoa mais nariguda e oribunda desse país. Ô, Pedro, tem que olhar pra noiva no casamento. É. Ai, que bonitinho, velho! Não! Vamos, gente, vamos continuar o casamento aqui? Ô, noiva, toma aqui o anel. Por que ele fez isso? Estou sendo obrigado. Toma anel aqui. Dá pra mim. Não! Godobus no anel. Olha! Olha o que você ia falar, seu palhaço, sem noção. Bolota! É, Pedro. Tô bem triste. Você aceita esse nariz cheio de escarros o resto da sua vida? Não. Aceita. É, Gustavo, você aceita esse planeta grandão, inchadão, gordão, cheio de estrias? É o meu Sancho Panza, eu coloquei até apelido pra ele. Cheio de varizes, só pra você? Vou pensar, sim. Pode beijar a noiva. Ah, delícia. Eu vos declaro planeta e mulher. Sai daqui. Nossa, você mesmo ficar aqui atrás? Vem cá, Guilherme. Tem um presente pra noiva. Cadê o presente? Cadê? Vem cá. Esse Pedro, ele quer vir aqui atrás do menino. Então vem cá, Pedro. Tá tudo branco, peraí. Ai! Vem cá. Sai, filho. Já vai ter filho já, véi? Ele quer ficar sozinho comigo. Ele não tem jeito mesmo. Vambora.
A moto, velho, roubei a moto dela. Mas nem nunca não. Também. Vamos lá ver o presente pra noiva. Vem cá. Cadê o presente pra noiva? Tá aqui na frente do castelo. Imagina o presente. Uma bomba no... Vem. Você é castelo na igreja, Pedro? É. Você é pros dois. Olha como que eu tô nesse exato momento. Ela tá esperando você, velho, falando de mel! Cadê a noiva que tá aqui a foto dela? Ele não tem jeito. Pera, primo, velho. Já mudou? Nossa, tá lá na gente. Tá perto da mansão. Nossa senhora! Pedro do céu! Menino, vou te dar um preto burro. Guilherme, tá lá perto da mansão. A visão daqui é maravilhosa. Oh! Eu tô falando que tá perto da mansão, idiota! Olha daqui, velho, que cena bonita, gente! As perebas dele na cena de na bochecha. Gente, amanhã ele vai fazer. O Gustavo tinha comentado com a gente antes de gravar. É. O outro vídeo, que vai ser o segundo vídeo do dia. Não, ele falou que ia fazer limpeza de pele. Você ficou sabendo? E dessa cratera. Tá aqui, ó, menino, aqui, ó. Você ficou sabendo, Gui? O quê? Que o Gu é código de barra? Por quê? Ali é o bigode dele, código de barra, fica tudo falhando lá, ó. Não, a pessoa tem mais falhado possível. Eu vou parar de criticar ele, tadinho. Desculpa. Esse queixo de salsicha. O bigode de salsicha. Eu tô bolinho dele. Eu fiquei triste por ele. Eu não quero mais falar. Tadinho. Você deixa sua noiva triste, Pedro. Nossa. Mano, que morra. Oh. Como é que é? Eu crudumo com o cão desse do lado. Boa sorte. Nossa. Guilherme! Oi! Tá lá pela mansão, vem cá pra te mostrar. Como que você fez essa parada? Essa peripécia, véi! Vem cá, puxa o seu negócio! Tá bom, episódio! Tá bom, episódio! Como é que você fez essa peripécia? Vem cá, puxa o negócio, eu tô indo, véi! O Pedro fez a maior peripécia de todas! Essa vai ser a maior vigarista. Gente! Vem cá. Se o Pedro fizer isso mais uma vez, eu vou divulgar a foto dele pelado, que ele mostrou pra mim. Mostra aí, véi. Acertei. Próximo episódio. Que é isso? Vem cá, Glenn. Agora eu não quero mais graça. Tchau pra vocês. Nossa senhora. Vem cá, Glenn. Tá banheira. Nossa, o Pedro tá meia hora falando isso, hein? Ah, é do outro lado. Esqueci. Eu tô dando a de tar... Ah, não. Que eu vou te matar, véi. É do outro lado. Como que sabe aqui, viu? Esqueci. Vamos parar, Pedro! Não, não vamos, não. Eu casei com essa peste, agora eu tenho que... Agora você tem que prestigiá-la. Você lembra daquela foto em frente à mansão? Aham. Uh-huh. Vem cá. Gente, mas que mistério todo é esse? Vem cá. Ai. Ah! Vou dar uma ajudinha aqui. Ai, Mumu, pera aí, Mumu. Salva vidas. Vem cá. Vem cá. Ai, como que sobe aqui, gente? Eu subi lá pela... Ai, eu subi pelo trampolim, eu lembro agora. Nossa, Pedro, você tá do outro lado de novo. Vem cá. Jesus Cristo. Se for uma foto minha, eu te mato. Não é, não, menino. Aqui, ó. Aqui, ó. Onde tá a foto ali, ó, da frente da mansão? Uhum. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Ah, essa aqui? Nossa, vai ficar o resto da vida essa foto aqui. Gustavo, boa sorte, porque suas fotos não saem daqui mais, não. Então, onde a gente for vir aqui, ó. Mata o Pedro pra mim. Vai, gente. O queijo, Pedro, come. Esse foi o episódio. Ô, Pedro. Peraí, véi. O quê? Peraí. Lá vem. Calma aí. Ai, travou. O inscrito você esqueceu, né? Ah, eu já coloquei há muito tempo atrás. Ah, tá. Cara de nariz. Porque a gente demorou, você vai continuar o vídeo. Jogo lago. Parou de responder. Então, galera, antes que o jogo caixa, esse vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês gostaram. Se você gostou, deixa muito like. Passa um carro do... Ó, passa um carro meu aí, tá? Então...